A arrecadação de tributos federais caiu 5,44% em janeiro em relação ao mesmo mês do ano passado e atingiu 125 bilhões de reais. É a quarta queda consecutiva. O resultado foi impactado pela redução no valor dos pagamentos do imposto de renda de pessoa jurídica e da contribuição social sobre lucro líquido.